Marlos de Souza Freitas, de 30 anos, participava do segundo desafio nas trilhas de Rochedinho. Ele passou mal, teve uma parada cardíaca. Foi socorrido e levado para a Santa Casa da capital. O ciclista era acostumado a participar de competições e estava preparado fisicamente para o atual desafio. Durante o socorro, a temperatura de Marlos, que era biomédico, chegou a 45 graus. Na hora da prova, os termômetros marcavam, em média, 37 graus. Antes da largada, os organizadores alertaram sobre a importância da hidratação. Não esqueçam sempre de estar se hidratando, porque o sol está quente, vão ter outra hidratação também diferenciada, então façam um controlado aí cada um no seu ritmo, trabalhando no seu corpo, no seu psicológico, para chegarem todos inteiros aqui. Os participantes receberam um kit com camiseta, sacola térmica e protetor solar. Em vários locais, havia os chamados pontos de parada, quando os ciclistas paravam para tomar água, suco e reforçar as energias, comendo frutas. O segundo desafio nas trilhas de Rochedinho contou com mais de 600 participantes. Foram duas categorias, a Pro com 102 quilômetros e a Sport com 33. Alguns concluíram a prova em 1 hora e meia, outros em aproximadamente 3 horas. Há um ano, também em período de muito calor, dois atletas morreram em uma corrida de rua no dia 12 de outubro, na capital.